Fala galera, tudo na paz com vocês? Meu nome é Jean, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Mano, se chegou agora no canal aí, compartilha com os amigos que gostam desse tipo de conteúdo que eu trago aqui, tá? Se inscreve no canal, que é muito importante pra mim também. Deixa nos comentários aí sugestões de vídeos aqui pra mim também. Me segue nas redes sociais, tá? Tá tudo aqui na descrição desse vídeo. Tá meu Instagram e meu TikTok aí. E bora pro vídeo. Mano, resolvi fazer esse vídeo rápido aqui. Eu vim aqui, mano, pra filmar umas paradas aqui, tá ligado? Fazer uns vídeos aqui pro Instagram. Aí resolvi fazer esse vídeo rápido pra vocês aqui, mano, explicando aí sobre o tênis do Travis Scott que saiu ontem, né? Que, tipo, muitas dúvidas a galera tá me mandando, tanto aqui nos comentários aqui no YouTube, quanto lá no Instagram e no TikTok também. Como todos nós sabemos, né, ontem foi aí o lançamento oficial no aplicativo dos sneakers da Nike, a colaboração entre a Nike e o rapper Travis Scott, né? Já tinha saído na segunda-feira no site do Travis Scott o tênis, o Jordan Low Reverse Mocha, só que ontem foi no aplicativo da Nike. E muita gente veio me perguntar, é tipo assim, pô, eu consigo pegar esse tênis? Já perguntaram também pra mim, ah, eu consigo pegar um monte desse tênis? Porque eu tava explicando que o tênis daria mais de $1.000 de lucro. E realmente, o tênis dá mais de $1.000 de lucro. Então, tipo assim, eu quero meio que explicar pra galera que tá chegando agora, que não entende nada sobre esse mercado, né? Que a galera, como a galera não entende, a galera acha que vai chegar numa loja e vai ter esse tênis, vai. Então eu quero explicar um pouco melhor como é que funciona. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal que eu explico como ganhar dinheiro revendendo tênis. Então, se tu não viu, vai lá e assiste esse vídeo aí, tá? Como que funciona, galera, esses tênis muito hypados, né? Que é os tênis que a gente gosta de trabalhar aí. Não somente esses muito hypados, mas tênis de lançamento, né? Que é os tênis que eu trabalho. Tem gente que trabalha só com high-end. Então, aí depende muito da estratégia de venda de cada um. Isso aí eu tô falando pra quem quer ganhar dinheiro trabalhando com isso. É muito fácil de entender, sabe? É como se fosse a bolsa de valores também. Você compra na baixa e vende ele na alta. E o que que acontece? No site do Travis Scott foi disponibilizado em torno de 20 mil pares, né, desse tênis na segunda-feira. Só que aí vocês prestem atenção, foi disponibilizado 20 mil pares, só que teve mais de 2 milhões de acessos. Então, vocês estão entendendo, né? É oferta e demanda. E aí, rapaziada, é por isso que é muito difícil de conseguir pegar um tênis desse. Porque, ou seja, né, um tênis que dá mais de $1.000 de lucro, por exemplo, ao todo, entre ele, foi disponibilizado aí pro povo 70 mil pares, né, pra galera tentar comprar em algum sorteio, ou seja, no site do Travis Scott, ou seja, no site da Nike. Teve um Friends and Family, né, que eles falam aqui nos Estados Unidos, que acho que estão falando que em torno de 10 a 12 mil pares foi entregue para lojas grandes, né, revendedores grandes, né. Não tô falando de Nike, tô falando de outros, mas tô falando de lojas de revenda. Esses pares foram entregues, foram vendidos, né, para essa galera, por exemplo, para artistas, para jogadores de futebol, para jogadores da NBA, para jogadores de futebol americano, de beisebol, enfim. Tem uma lista ali de friends e family que eles chamam aqui nos Estados Unidos, né, que são, eles são entregues para celebridade, gente importante que vai estar fazendo stories ali, que vai estar fazendo um vídeo falando desse tênis, filmando o tênis, né, para quê? Para o tênis ser mais hypado ainda. E quando se trata em colaboração, tem a tendência, né, de sempre ser hypado. A Supreme, cara, ela começou assim, a marca Supreme de roupa, ela começou assim, ela foi criada em 1994 e era uma marca de skate comum ali de Nova York. Só que aí, cara, ela começou como outras marcas, como a FUBU ano passado. Inclusive eu já expliquei até também, eu trouxe um vídeo falando sobre o streetwear e como nasceu. Eu tenho um vídeo, dá uma olhada lá que eu explico mais ou menos como foi a FUBU, como foi a Stussy, né? E galera, eu tô na praça aqui, resolvi fazer, então foi mal barulhei, mas eu tô tentando explicar, foi um vídeo rápido, né, que eu quero explicar pra vocês. Então, cara, quando tem uma colaboração, no caso dessa aí do Travis Scott com a Nike, vai ser sempre um hype maior, tá ligado? Porque o cara é um grande rapper, né, é um grande artista, é um grande influenciador também de moda, apesar de muita gente julgar ele falando que ele copia o ASAP Rock, né, nos estilos dele. Inclusive eu quero trazer um vídeo falando sobre isso aqui. O cara é um influenciador de moda, o cara é um influenciador também, né, musical. Então isso eleva o valor do tênis, né, e eleva o valor da busca também. Como eu falei, é oferta e demanda, rapaz. Então é isso, é só pensar. Pô, esse tênis vai ser difícil de pegar? Vai. Pô, esse tênis vai ser caro? Por quê? Porque foi entregue pro povo 70 mil pares. E foi, cara, mais o acesso da Nike, eles estão estimulando entre 3 a 3,5 milhões, cara, de acesso no site da Nike, entendeu? E pra quem tá chegando agora e for seguindo, acompanhando aqui o meu canal, me seguindo lá no Instagram, vai ver que eu vou estar trazendo direto, né, assunto sobre esse. E vocês vão ver que a maioria das colaborações com artistas grandes vai ser sempre isso aí. Foi na terça-feira, saiu um tênis que era, saiu um Dunk Low, inclusive eu peguei, que levava o nome de Jack Robinson, né? Esse cara foi o primeiro jogador negro de beisebol aqui dos Estados Unidos. Então o tênis é um pouco mais rapado, não é tanto que nem do Travis Scott,
ele tava ali, o valor de retail dele tava na casa dos 110, e o valor de resell dele, de revenda, tá na casa ali dos 400 a 500 dólares, mais ou menos, tá ligado? Então, tipo, sempre quando tiver uma colaboração, vai ter um hype maior. Como eu falei da Supreme, a Supreme começou a entregar camiseta para um rapper lá em Nova York, começou a entregar camiseta para um skatista muito famoso, e aí a marca foi subindo. Hoje a Supreme tá um pouquinho mais para baixo, mas as marcas geralmente fazem isso. O Jerry Lorenzo, né, que é o dono da Essential, fez isso, cara, com o Pharrell Williams, fez isso com o Kanye West, fez isso com o Justin Bieber, sabe? Tipo, dando roupa pros caras, os caras usando a roupa lá em Los Angeles, usando a roupa em Nova York, em Chicago. Isso aí eleva o valor do produto e a procura é bem maior pelo povo, né? Pelo povo mais... pelos populares, né? Vamos dizer assim. Rapaziada, espero que vocês tenham entendido um pouco aí. Eu fiz esse vídeo rápido aqui porque eu vim filmar os tênis aqui, tá? Espero que vocês tenham entendido aí mais ou menos. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários pra mim. Compartilha com os amigos aí que gostam desse tipo de conteúdo que eu trago aqui. Me segue nas redes sociais, que lá eu trago Reels todos os dias de informação de lançamentos, informação de as fofocas que rola aqui no mundo dos streetwear, dos sneakers aqui nos Estados Unidos. Então me segue aqui, tá? Até o próximo vídeo. É nóis!